Cara, beleza? O Ferrari aqui na área novamente. Estamos de volta aqui com mais um vídeo. Dei uma breve sumida aí, né? Como vocês viram, não postei vídeo por um tempo. Porque, não sei, não tinha jogo pra postar, sei lá. Só postei short, né? Mas estamos de volta aqui. Eu acabei de entrar nesse mapa aqui, é a primeira vez que estou jogando esse mapa. E eu acho que eu já saquei qual que é desse mapa aqui. É, cor. Eu sou vermelho, mas eu não entendi o objetivo desse jogo. Ah, eu acho que eu já saquei. Como que é isso? Eu acho que eu já saquei como que é esse jogo aqui. Eu saquei como é que joga. Então vamos lá de novo. Eu acho que tem que abrir ali. Aqui é com saída que tem saída. Achei que era sem saída. Eu acho que a hora que aquele bichão vier, tem que se camuflar. Aquele bicho lá. Paguito. Tá, vamos lá. Esse barulho. Vamos seguir. Voltamos pra cá. Vai de novo. Quero tentar achar aquela porta que eu achei lá. Esse pincel aqui, cadê o bicho? Tem nome aquele bicho lá? Né? Aqui é a cor amarela, vermelho. É o. Cadê o bicho? Que é isso aqui? Ah, será que tem que achar essas coisas? Eu quero achar aquela porta vermelha lá, igual que eu achei aquela lá. Aqui é o rolo. Rosa. Quero achar o vermelho. Verde. Cadê, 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 cadê? Vamos tentar. Ele é na direção. Ali, o vermelho ali. Não, não esquerda. Não esquerda, não esquerda, não esquerda. Pra cá. Ah, aqui é o azul. Tem, eu duro que tem uma parte. Não aparece vermelho aqui. Ixi, ficou preto. Jogo assim intenso, eu fico. Eu não falo muito, não fico contando. Eu sei que eu fico gravando. Ui! Quase, hein, mano. Pô, dá pra ver através da parede. Isso é bom. Meu Deus, deixa eu sair pra lá, bicho. Vamos lá? Vai. Quero achar aquela porta de novo. Ih, vai, meu Deus. Oh, meu Deus, fica só vendo aqui. Tem que ver pra onde que eu vou. Tem de vermelho passando. Ficar parado não adianta. Vou andar na frente dele. Eu tava aqui, achei que ele tava lá atrás. Aqui é amarelo, eu quero chegar no vermelho. Esse servidor é espanhol.
Tem gente vermelha? Vamos lá, tá ali. Nossa. Eu saí na frente dele. Tá. Tá ali. E esse pincel aqui? Do que a porta vermelha? Essa aqui é laranja, essa menina aqui, né? Que faz vermelho. Cadê a porta vermelha? Eita. Eita, como que eu tô com você? Não tá vindo atrás de mim? Não tá vindo atrás de mim. Quero achar a porta vermelha que eu tinha achado ela morrer. Aqui é a escada pra cima. Aqui é o quê? Já vim aqui. Vamos explorar, explorar lá. Dá pra ir. Mas aqui é laranja, velho. Oh. Meu Deus, por que ele fica rodeando? Puta! Esse bicho ele vira do nada. Quero achar a porta vermelha, porta vermelha, porta vermelha, porta vermelha. Ah, vou explorar, vou sair por aí. Cadê ele? Só não bugar, não move a câmera. Olha que esse bicho tá. É a última vez que eu vou tentar, senão eu vou acabar o vídeo. Que ainda não é esse. Tenta de novo. No outro vídeo não tem mais, tenta de novo. Vou por aqui agora. Tá. Eu comecei a jogar esse jogo hoje. O que é isso aqui? Ah, tá. Nossa, tem que pegar 13 desses. O que é esse negócio aqui? Oxi. Ah, só o preto que tem que fazer aqui. Acho que eu sei onde que eu tenho que pensar. Vermelho, vermelho, vermelho. Aqui, achei a porta vermelha. Boa. Isso aqui. O que é isso aqui? Tem que... Opa. O bicho vem aqui, é? Tem que ter algo por aí que eu possa ajudar. Meu Deus, vem aqui não, por favor, tô sem camuflagem. Não, caramba. Eu não quero achar. Tá, agora eu tô sem nenhuma cor. E agora? Como é que eu pego o camuflagem de novo? Solta esse negócio. Solta, bicho.
E essa porta aqui vai pra onde? O quarto do preto. Não, errado. Ah, tá, é um parkour. Caraca. Mapa legal, cara. Oh, meu Deus do céu. Tentar passar daqui. Ai, não pulei. Não, nem pensa em cair. Falta pouco. Oh, meu Deus do céu. Vamos de novo. Vamos de novo, vamos de novo, vamos de novo, vamos de novo. Tá, peguei as mãos. Vai mexer a câmera, vai mexer o boneco, né? Última tentativa. Se eu morrer, eu morri. Ah, não, desculpa, para, não conta o negócio, né? Claro, eu morri faltando um. Agora eu sou laranja. Agora você pode abrir a porta laranja e se esconder. Bom, agora eu sou vermelha laranja. Laranjinha só. Bom, conseguimos alguma coisa pelo menos. Então, espero que vocês tenham gostado do vídeo. Então foi esse. Se vocês quiserem continuação também. Beleza? Falou, é nóis, valeu. Dá o like aí, por favor, gente.